sempre treino para as grandes competições. Estou preparado para fazer tudo certo. Roma has a place on the tournament. I think it's very important. I have goosebumps when I talk about it. I think it's very important. Even us being six names, we are a role model for many other women. And we're the first edition, and it will be cool to be part of that. Ah, achei essencial, né? Super importante. Estou muito feliz de fazer parte do primeiro Queens of Mets da história. É, lutar com as meninas da nova geração, assim, que é uma coisa que me motiva bastante. E realmente era fundamental a gente ter isso, né? Porque se tem o Kings, tem que ter as Queens também, né? Eu já estava treinando muito bem, né? Eu tenho em Los Angeles, então já vinha de um camp bem forte para as competições e não mudou muito desde então. It's exciting, it's a high level, so I will see if I trained a lot or not, if it's enough, if I'm ready to be between the queen of mats. Sempre tem expectativa boa, né, pra luta, e a gente sempre, eu sempre me imagino no lugar mais alto do pódio, quem que não, com certeza eu vou lutar com cinco meninas que são high level. Eu quero impor meu jogo, em todas as lutas que eu fizer eu vou procurar impor meu jogo, soltar o jogo mesmo, sair na porrada e ver o que vai dar, independente de vitória ou derrota. Se for minha hora, demorou, eu vou sair na mão, vou dar meu melhor. Com certeza, com muita certeza. Eu já me sinto faixa preta desde que eu era faixa roxa, então eu não me considero muito caçula aí, eu já acho que eu sou faixa preta há uns 2 anos, né, costumo dizer isso. E eu espero que a minha performance seja a melhor possível hoje, deixar o meu máximo lá dentro, fazer incríveis lutas, só isso que eu tenho pra deixar aqui hoje. Eu sei que eu sou mais leve, mas eu espero fazer uma boa competição, eu treinei bastante. E eu acho que, como eu sou mais leve, acho que eu tenho que entrar com uma estratégia já montada. Então acho que é isso. For me, sincerely, we are all queen of mats. So the best will win. I don't know who, but the more strategical, the more physical, the more technical. So I think we are all good. It's a high level. We will see who are the best. Independente de ponto, não tinha estratégia, eu tava indo pra pegar, tipo, tô indo pra pegar, entendeu? Pra ganhar. Eu tava muito tranquila nas duas lutas, ali fiquei um pouco emperrada na hora de trocar algumas posições, mas agora eu vou lutar com mais alegria ainda e vamos lá. A minha atuação não foi tão perfeita como eu queria, né, mas... Estou um pouco feliz com a minha performance, não foi tão ruim assim, mas eu espero ir para essa luta melhor que eu fiz as duas anteriores. I had to attack, I didn't, so I don't do it for the semifinal. No defense, just attack. Volta até a personalidade. Terminei. Tá fora, professor! Tá fora!
independente de vitória ou derrota, eu vou jogar pra frente pra pegar e o que vier é lucro. Até o final com a mesma cabeça, com o mesmo foco. Ah, vou pra final mais preparado que nunca, né? Luiz é um oponente muito forte, que eu já achava muito dura quando eu era faixa azul, ela já era faixa preta campeã mundial. Me acompanhando ela desde então, vai ser uma honra fazer essa luta. É uma honra estar lutando com as meninas da nova geração. Pra mim, eu fico realmente muito emocionada de ainda estar aí, fazendo frente com as meninas novinhas. Cara, a gente tá aqui, eu tô aqui pra provar que a gente merece esse espaço, que a gente merece também ter eventos assim. Eu tentei sempre botar o jiu-jitsu pra frente, buscar a finalização.